A gente é amigo há muito tempo, de infância. A gente teve banda de rock aqui no Crato. A gente gravou. Caralho. A gente 2000 quanto, mano? de 4? 2000 e, de 5? 2003 a 2006 a gente Ah, ah. tocou. E a gente teve um tempo. A gente gravou acho que umas 12 músicas no Sesc na época. E a gente teve um tempo que aí a gente tocava em muito canto, né? Vocês tocam instrumento? Tocam algum instrumento? Eu era o único que não tocava, né? Aí. E era cantor? Claro. Ai. É o que sobra. É o que dava. Era o que dava. Aí tu toca o quê? Tocava guitarra nessa época, Ah, toca muito. cara. É, vocês estão em casa de banho o quê? Quadra? Era bom. Era bom. A gente foi uma semana, a gente foi a gente foi no palco MP3. Eu sou desse aí, A sou banda. desse aí. Eu Exemplo? na hora que eu Banda. fui baixar. Procura Palco aí. MP3, isso Busca aí é. Era o palcomp3.com.br que tinha. /emboabas. Era o que tinha. Barra o quê? Emboabas. Com E, Era N, N. Isso aí de que ano? 2005. É, cara. A gente Tinha quanto foi, a tempo? gente passou uma semana. Tinha quanto? Dois. É sério? Cara, a gente passou uma semana como a música mais baixada no Brasil. Toca MP3. Inclusive, No palco quem. MP3? No No palco Brasil MP3. inteiro. Por que o No palco Brasil. MP3 era conhecido? Caralho! É do tempo ali do povo chamando de Quacharé, né? É. Poxa, sim. Essa galera aí. Memória desbloqueada completamente. A gente é do tempo em que os artistas famosos não iam pro palco MP3. Que depois Sim. foi que eles foram pro palco Sim. MP3. Porque eles começaram a perder por causa do CD. É, porque o CD físico Entendeu? tava muito em alta, né? Aí, ó. Em Boabas. É. Vê aí, ó, as. Tem que Olha o tanto de tirar. play, Sério, velho. aí. Olha o tanto de play, ó. 600 play. Caralho. Aí, Não, pode abrir as fotos aí. bota as Deve fotos se aí. abrir as fotos. Pode baixar o. Caralho. Vixe. Não, é muito. Deixa eu me Assim. cansar. É porque assim, tudo. Aí, quem fez essas fotos 20. aí sabe quem foi que Foi fez? o É o Alan. Alan. Foi o Alan? 29 de abril de 2013. Aqui, é. 2003, meu Eu, Deus. Carlos Henrique, Já tinha um tempinho de banda, já, Gleidson e 2013. Marquinho. Caraca, Chibata. bicho, fazia muito Passa aí tempo. outra foto aí. Aí a gente usava umas roupas mesmo, assim, tipo regional, assim, sabe? Essa camisa aqui, velho, até aqui, da mulher aqui, da frente aqui, aquela Germana? germana. Aí os caras, esse aqui era mais playboy, Carlos Henrique. Esse foi Não, playboyzão, tá porque ligado? era a camisa que dava, É, que pô. era menos suja. Aí esse aqui desenhava a camisa dele mesmo, e esse cara aqui, bicho, ele era muito louco, velho. Hoje é. Passou em direito, tá lá, parece ter um cargo aí de promotor, uma coisa desse tipo aí. Caraca. Agora é Quem decide 2013. daí que todo mundo da mano, você mantém contato aí, né? Não, só nós dois. Só? Volta, volta aí, bota lá na página mesmo. Mas se vocês forem ver, baixa aí. Tem uma música aqui, 2000, 2000. mil e pouco. Não, eu tô vendo Caraca. isso aí agora, acredita, velho? Eu sei que tu não mexe, tu não liga pra porra nenhuma, cara. Eu sei que tu tá vendo isso agora. Caralho, olha Levanta isso. aí. Por favor, a página. Eu acho que tem aqui as visualizações ali, ó. Tanto de 7 mil. 7 mil plays ao todo, Entendeu? E assim, cara. nosso estilo era mesmo. Alternativo. Estilo É, alternativo que alternativo, tava escrito. é. Mas não sabia nem Caraca. como era esse layout do palco MP3 na web. Nem Aí a estava gente nem tem ligado. essa música aqui, Mortos aos cara. políticos. Ela é Mortos aos muito políticos. boa, Vocês cara. eram Muito boa essa música. polêmicos nesse sentido aí. Cara, a gente era tão polêmico que a gente foi proibido de tocar essa música no festival. Ditadura, né? Mas foi mesmo. Foi. Verdade. A gente foi proibido de Verdade. tocar. Rapaz. Porque era um evento organizado pela prefeitura e pela igreja. É, porque morto aos políticos. É. E a outra aqui é uma crítica à igreja católica, essa mais pesada que o céu. É, acho que se tocasse essa daí no evento da igreja, realmente não ia pegar muito bem, né? É. Agora não ia ficar muito Caraca, velho, alegre. tô vendo isso aí agora. Essa música aqui é de uma amiga minha que sofreu estupro. Cara. Essa música aqui foi pro meu pai, que sempre o cara tem uma briga com o pai, né? As coisas, né? É, o pai Aí geralmente ele é o ficava mais. dizendo que eu tava, mudei, não sei o quê, não, ainda sou o mesmo. Aí eu fazia as músicas, eu fazia, mas eu não conseguia, não sabia tocar assim, mas eu fazia o ritmo, aí eu mandava pra ele. Tinha o meu primo também que. Só que daí a gente só ensaiava de 6 em 6 meses quando ele vinha de faculdade, que ele morava em É. Teresina nessa época. Aí a gente. E o que era MSN, mano? Era MSN, né? Era. Eu peguei o MSN. tempo da minha ciência.